Eu tenho certeza que esse vídeo é para você e que você vai se identificar muito com o que eu vou falar aqui. Por isso, fica ligado, não sai daí. Provavelmente você sente um incômodo ou uma dor no pescoço e por aqui na região da cervical. Ela pode ser explicada por uma coisa que alguns especialistas até dizem que é uma epidemia, chamada lá nos Estados Unidos de Tasty Neck, que é uma expressão usada para a dor na região da cervical causada pelo uso contínuo de smartphone. Mas como assim, Navarro? O smartphone vai fazer doer o pescoço? Veja bem, provavelmente você utiliza o smartphone nessa posição, com a cabeça inclinada para baixo e para frente ao mesmo tempo. Então vou falar aqui o que isso, usar o smartphone assim, pode lhe causar, quais os problemas que isso pode lhe trazer. E depois eu vou dizer como que eu posso evitar e como que eu posso tratar. A cabeça humana, ela pesa pouco mais de 5 kg aproximadamente, de um adulto. Nessa posição inclinada o pescoço para frente e para baixo ao mesmo tempo, conforme aumenta o grau de inclinação da cabeça, mais aumenta o peso na região da cervical. Com 15 graus de inclinação, esse peso é aproximadamente 12 quilos. Com 30 graus de inclinação, esse peso vai para 18 quilos. Com 40 graus de inclinação, esse peso é 22 quilos. Com 60 graus, esse peso chega a 27 quilos, como mostra a imagem. Kenneth Hansrasch, eu acho que é assim que pronuncia o nome dele, foi o cara que publicou esse estudo na National Library of Medicine, que é a Biblioteca Nacional de Medicina dos Estados Unidos, mostrando como o uso contínuo do smartphone pode causar lesão nessa região superior da coluna. Segundo a pesquisa dele, os dados mostram que usuários de smartphone usam de 2 a 4 horas diárias do smartphone nessa posição, com a cabeça inclinada para frente e para baixo. Isso significa que chega entre 700 e 1.400 horas por ano, você colocando pressão sobre a região da cervical. E como esse hábito ele resulta numa má postura, vale lembrar que especialistas dizem que má postura pode causar vários outros problemas, como pode reduzir a sua capacidade pulmonar em até 30%, também causa dor de cabeça, problemas neurológicos, depressão e problemas no coração. Olha só, aposto que essa você não sabia. Olha só o conhecimento bônus que você está adquirindo aqui nesse vídeo. Nosso corpo, ele basicamente está estável na posição anatômica, que é essa posição aqui. Nessa posição, o peso ele fica bem distribuído em todo o corpo, em todos os membros, músculos, etc. Quando você muda, tira um pouco dessa posição, um músculo, um membro, uma articulação vai ter que fazer um trabalho maior do que outra. Um exemplo, se você eleva seu braço para frente através da articulação do ombro, o que vai acontecer? Você vai criar ali um braço de alavanca e algum músculo vai ter que suportar essa tensão. No caso, o músculo vai ser principalmente o deltóide anterior. A mesma coisa acontece quando você inclina a cabeça para frente e para baixo, para olhar para o seu celular ou para qualquer outra coisa no seu dia a dia. O vetor de força ali na cabeça vai aumentar e aí a região da cervical vai ter que suportar esse peso. E quando a gente permanece nessa posição por muito tempo, os tecidos ficam inflamados, o que pode causar tensão muscular, pressão nos nervos, hérnia de disco e com o tempo pode até aumentar permanentemente esse grau de inclinação do pescoço. Aposto que você já deve ter visto alguém aí por aí com essa inclinação permanente do pescoço. Não estou dizendo que essa pessoa adquiriu isso através do uso de smartphone, mas é um exemplo do que pode acontecer. Então vamos lá ao que interessa. Como que eu posso evitar o tasty neck, ou traduzindo aí uma possível tradução para o português, o pescoço de texto? Como que eu posso evitar ter essas tensões e dores no pescoço? Primeira coisa, muito básica. Como hoje a gente precisa da tecnologia, você não vai deixar de usar smartphone. Então a primeira coisa que você deve fazer é
inclinar o seu olhar para baixo. Olhar para baixo. Você não precisa inclinar o pescoço, abaixar o pescoço. Então, ao invés de você flexionar o pescoço e abaixar a cabeça, você simplesmente olhe para baixo. Ou então, uma variação disso é que você pode elevar o smartphone para a altura dos seus olhos. Isso também fará com que você não flexione e movimente a cabeça para frente e para baixo, tensionando o seu pescoço e a coluna cervical. Segunda coisa, faça pausas frequentes no uso do smartphone ou laptop, ou o que seja, durante o dia. Marque no seu relógio a cada 30 minutos você parar um pouco, levantar, fazer uma caminhada, alguma coisa, para dar uma relaxada. Terceira coisa, claro, lógico, lembre sempre de ficar com a postura ereta, com a coluna reta, em todos os momentos do seu dia. Se policie quanto a isso. Quando você está assistindo TV, mexendo no computador, no celular, em tudo que você estiver fazendo na sala de aula, lembre de ficar com a coluna ereta, lembrando dos problemas que a má postura traz, que eu já citei anteriormente. Agora a quarta coisa, eita, a quarta coisa eu esqueci, deixa eu ver se eu lembro. Ah, exercício, olha só ele aí de novo, hein? Mais uma vez, exercício ajudando na sua saúde, até nisso também. Os exercícios, eles podem ser feitos tanto para evitar quanto para tratar essas dores no pescoço. Muitas pessoas não sabem disso, e eu também não sabia até pouco tempo atrás, então pode ser uma curiosidade aí pra você, é que você precisa ter músculos fortes e também músculos alongados, encurtamento no músculo, e músculos fracos que causam desequilíbrio no corpo quando você tem um músculo mais forte que o outro, numa região mais forte que a outra. Isso causa dores, não diferentemente para essa dor no pescoço. Então, primeiro, você precisa ter os músculos fortalecidos para amenizar essa dor no pescoço. E agora, quais músculos, Navarro? É interessante, mas para evitar essas dores no pescoço, você tem que ter o core fortalecido, que é o nosso centro do corpo, o centro de equilíbrio do corpo, o core, que é o abdômen, a lombar, o glúteo. Você tem que trabalhar esses músculos de forma direta, porque as atividades do dia não te dão esse trabalho focado no core. Então você tem que procurar aí uma atividade, você tem que procurar aí um exercício físico, algum profissional que te oriente a fazer esse fortalecimento do core, porque eles são o centro do equilíbrio e te ajudam a sustentar essa parte do tronco para cima, inclusive o pescoço, dá esse equilíbrio. E outra coisa, alongamento para evitar essas dores. Faça alongamentos no pescoço que vão te ajudar também até a relaxar. Outra coisa que pode também tratar e evitar essas dores é a yoga e a acupuntura. E para não deixar você na mão, né, não ficar só dizendo aqui um monte de besteira para você, eu vou te ensinar a fazer alguns exercícios em casa simples para alongar a musculatura do pescoço e relaxar. Vamos lá. Primeiro vamos fazer o seguinte, vamos começar por partes. Primeiro você vai flexionar o pescoço para trás, a cabeça para trás, olhando para o teto. Fica aí por 5 a 10 segundos. Ainda olhando para o teto, você vai virar a cabeça para o lado esquerdo. Ficou aí de 5 a 10 segundos. Agora, direcione o seu queixo para o lado que a cabeça está inclinada. Continue também por 5 a 10 segundos. Agora, mova a cabeça para o outro lado, continuando olhando para cima. Ficou aí por um tempo bom. Também vire o queixo para o lado que a cabeça está inclinada. Agora vamos lá, olhe para frente. Faça a mesma coisa. Vire a cabeça para o lado esquerdo. 5 a 10 segundos nessa posição. Vire o queixo para o lado esquerdo. 5 a 10 segundos nessa posição. Depois faça a mesma coisa para o lado direito. Agora vamos fazer olhando para o chão. Flexione a cabeça para baixo, olhando para o chão. Relaxa aí por 5 a 10 segundos. Novamente, vire a cabeça para o lado esquerdo. Depois de um certo tempo, de 5 a 10 segundos, vire o queixo para o lado esquerdo, em direção ao ombro, com a cabeça para baixo. Depois, faça a mesma coisa para o lado direito. O que você pode fazer também é oferecer uma resistência com as mãos. Vamos lá. Coloque a mão sobre a cabeça, empurre para o lado direito.
Depois pegue atrás da cabeça, empurre o queixo para cima. Depois você vai pegar na frente, empurrar o queixo para baixo. Essa posição é importantíssima, uma coisa muito importante nesse alongamento aí é que você tenha passado um desodorante para poder aguentar ficar nessa posição por algum tempo. E é isso aí, galera. Brincadeiras à parte, um alerta ficou aí para você que usa o smartphone assim como eu bastante. Eu já estou tomando essas precauções porque eu estava sentindo também esse incômodo, dessas dores no pescoço. Resolvi compartilhar aí com vocês, né? Porque com certeza é uma estatística muito grande aí na sociedade de hoje. É só você olhar para os lados que você vai ver muita gente fazendo isso, mexendo no smartphone com a cabeça inclinada para frente e para baixo. Então vamos cuidar da nossa postura para evitar problemas posteriores e dores piores, essas dores podem virar crônicas. E eu espero ter ajudado vocês, né, mais uma vez. Se você gostou, desce o like aí no vídeo, ajuda a compartilhar, porque eu sei que muita gente vai precisar ver esse vídeo, tá bom? Ajuda a compartilhar no Facebook, no WhatsApp, em tudo que você tiver aí, no Twitter. Segue lá também o canal PSW no Instagram, no Facebook, no Twitter, tem tudo lá, vou deixar aqui na tela pra vocês. Um abraço em cada um, valeu, até o próximo vídeo, semana que vem, tamo junto.